Então, olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo hoje, vlog da viagem que vamos fazer, que estamos a fazer já, estamos aqui, na Bélgica. Primeiro dia, Bruges, e chegamos finalmente ao hotel. Nós viemos de manhã bem cedinho, foi de madrugada, do Porto, entretanto tivemos que apanhar também autocarro, desde o aeroporto, porque nós fomos para o aeroporto Charleroi, como é que se diz, que é bastante longe. E então vamos fazer assim, hoje vamos a Bruges, amanhã passamos por Ghent e depois os últimos dois dias será em Bruxelas. Finalmente estamos no hotel, demorámos um bocadinho a chegar, fomos ainda almoçar num sítio assim, pronto, foi o que encontramos. A maioria dos restaurantes que tinha no Google Maps dizia que fechava às 12, o que é um bocadinho estranho. Mas encontramos um que é tipo espécie de cafezinho e pronto, comeu-se até mais ou menos. Aqui é tudo bastante caro, pelo que eu estive a ver, mas pronto, comemos aquele hambúrguer, que para nós não foi hambúrguer, aquilo é um pão com bife de frango, porque já não tinha hambúrguer de carne de vaca, mas era bom e soube bem. E agora vamos finalmente visitar Bruges. São 2:30 da tarde, tentar aproveitar ao máximo mesmo o dia de hoje e pronto, vamos ver. Estamos aqui no nosso quarto, isto não dá para ver nada, mas vou-vos mostrar um bocadinho do quarto em que estamos. Ora bem, em relação ao quarto, temos aqui então o nosso quartinho, tivemos a direito a um upgrade e tudo. Nós tínhamos um quarto mais longe da zona do pequeno almoço, mas como este estava disponível, a senhora ofereceu-nos este, com quem diz, tipo, pelo mesmo valor ficamos com o upgrade, digamos. Este hotel é o Maurice, Monsieur Maurice, acho que é ou assim, e é no centro histórico de Bruges. Deixem-me mostrar-vos a nossa bela vista, temos aquela pontezinha e assim vocês conseguem ver as coisinhas. Tudo mega cute. E a casa de banho também. Até por acaso, acho que este é um hotel, o melhor hotel que vamos estar aqui na viagem, por acaso. Estava a bom preço quando comprei. Quando reservei, digamos. E opa, a casa de banho também é toda fancy, é tudo muito minimalista. Gosto. É pena ter começado pelo melhor, não é? Eu normalmente gosto de deixar o melhor para o fim, mas pronto, paciência. Ao menos estamos num bom quartinho. É super quentinho, que é nice. Que lindas estas. Isto são bolas, acho que são chocolate. Fogo! Olha que bicho, quem come aquilo? Eu não conseguia. Se bem que sabendo que é chocolate, até ia. São muito lindas. Juro! Viemos até ao quarto só para ver um bocadinho de água e ir à casa de banho. Em geral, tudo muito lindo. Os mercados de Natal, tem mais mercados de Natal que estava à espera aqui. São todos muito pequeninos, pensava que eram tipo assim um grande, mas não. Tem vários assim espalhadinhos pela cidade. Mas agora vamos jantar. Já está cedo. Quem viu o vlog de Budapeste sabe que nós fomos assim. Pelo menos não tem outra forma de ser, que escurece super cedo, então a pessoa não vai jantar às 9 da noite, sem dúvida. Por isso, vamos daqui a bocadinho sair do hotel, porque o nosso hotel, este hotel por acaso é bastante perto do centro, tipo 8 minutos a pé no máximo, depende da zona do centro que vocês querem ir. Ainda não sabemos o que é que vamos jantar ou onde vamos, vamos analisar. Tem muito restaurante aí de restauração. Muita zona de restauração aqui, por isso o que não falta é a escolha, né? Durante a tarde, como vocês viram, tivemos a andar por lá e
opá, nunca, nunca pensei na minha vida que houvesse tantas lojas de chocolate aqui. Sabia que, obviamente, Bélgica, que ia ter muito chocolate. Agora, a quantidade de lojas que tem aqui em Bruges foi chocante para mim ver. É que, tipo, em cada canto tem uma lojinha. Eu decidi ir à que a minha, uma amiga minha me recomendou, que foi a Old Chocolate Factory. Eu não me lembro do nome, mas vocês viram no vídeo, que acho que é a mais antiga daqui. E comprei um pack de 6 chocolatinhos. Já comi dois e logo vou provar até. Eu guardei este para gravar aqui a vida e provar. O de Speculoos. Tinha de sabor a Speculoos, obviamente, que tinha que comprar um, pelo menos para provar. E depois, amanhã de manhã, se calhar damos lá outro saltinho para comprar, para eu depois oferecer às pessoas, porque são chocolates mesmo muito bons. O pack de 6 é tipo basicamente 1€ por chocolate. Não sei até que ponto compensa mais o pack de 15, que acho que é 11€. Se calhar amanhã vai antes desse. E assim posso oferecer. É isso. Tirei umas fotografias, já hidratei. Depois então vou postar no Instagram e agora vamos jantar. Que luz, tanta luz! Eu já não lembro qual deles aqui é o de Speculoos, mas eu desconfio que é este aqui. Eu já comi uma bomboca, já jantámos, comemos para caramba, mas eu estou curiosa para provar os Speculoos. Não, eu pelo cheiro não chego lá. Ai, mas já sei, eu tirei a fotografia, por isso eu pela fotografia consigo chegar lá. Os de Speculoos, já sei quais são, estão a ver a fotografia. São estes aqui, os quadrados. Não dá para ver, mas eu estou a ver. Por isso vamos então provar os Speculoos. É muito bom, mas não sabe a lotes. Tem a bolacha pelo meio e tal, mas não tem muito sabor intenso a lotes. Mas é muito bom. O chocolate daqui é muito bom. É mesmo bom. Depois tem aqui uns com lavanda. Isto é super estranho. O chocolate com lavanda. Eu só trouxe para mim para experimentar. Já provei o de Snickers. Ah, este é o crunchy caramelo. Este aqui. Olha, eu gostei mais deste. Ok, mais ou menos, este é mais enjoativo. Só por volta de lavanda. É super estranho. Weird. Vou esquifar. Pronto, agora vamos deitar-nos. Ainda são 8h26, mas também não estamos acordados desde as 4 da manhã. Por isso, vamos... Deixa eu ver esta luzinha aqui. Não liga. Vamos preparar-nos já para ir dormir, para uma sériezinha, a ver se dormimos. E aqui, eu esqueci-me do meu Kindle, tenho noção, estive ali no telemóvel. Enfim, mas. Pronto, é isso. Voltamos amanhã. Dia, ontem foi um dia praticamente completo aqui, já estou a vestidinha, olha a camisola que a minha mãe fez, uma Chelsea, é uma linda. Anyway, agora de manhã vamos até ao centro de Bruges outra vez, ver mais um bocadinho da cidade e aproveitar para comprar alguns chocolates, porque aqui tem muitas mais lojas, eu estive a ver online outras lojinhas também de opção para ver, onde comprar chocolatinhos para oferecer, por isso vamos fazer agora isso. Também vamos ver uma isto chama-se monumento, eu nem sei o nome que sai isto, mas é tipo outra cena histórica daqui. Não sei os termos que se usa, isto é, é considerado um monumento, não sei. Que ontem acabámos por não ver, porque eu nem tinha percebido que nós passámos mesmo lá ao lado. Por isso vamos agora de manhã. Também está um dia muito mais bonito que ontem, está o céu mais limpinho, parece muito mais agradável nesse aspecto. E está sol, por isso vai dar para ver muito melhor as coisinhas. E depois, em seguida, por volta do meio-dia mais ou menos, vamos então de comboio até Ghent. Ok? Por isso, é agora o plano para o dia de hoje. Ah, comemos o pequeno almoço aqui. O pequeno almoço aqui até é bastante interessante. Quer dizer, não é aquele pequeno almoço típico em Portugal que temos em vários hotéis, que tipo, é comida fartazana. Mas bastante agradável, bastante caseirinho, por acaso, gostei bastante. E pronto, está nice. Os pezinhos estão quentinhos. Tenho duas pares de meias e estas botas.
na prancha. Só para qualquer coisinha. Ai, mas é tudo, acho que deve ser feito à mão, mano. Deve ser coisas feitas à mão, agora. É tudo em madeira. Olha que linda aquela coisa, deve ser bem caro. 365. A 303 mil. Ei, what the hell? Meu Deus! Olha, essa bem... Olha uma boa prenda para dar. A caneca com os platinhos. A hora de abrir é às 6, 10, por isso. Uau, que bonita! Cheia de dourados e pins. Ei, tem boxes. Tem boxes. Vou ver o preço. Tem que lembrar, eu comprei para ali. Chegamos a Ghent. Gente, ao Ghent. Ai meu Deus, abri isto. Isto é assim, eu nunca vi tanta bicicleta na minha vida. Isto é surreal. Isto é surreal. Estou chocada. Então, olá a todos! De volta mais um dia. Ontem desaparecemos por completo daqui porque foi um bocado complicado depois, quando chegamos finalmente ao hotel em Bruxelas, vir gravar, porque chegamos à uma e qualquer coisa de manhã. Yeah, chegamos bem tarde. Então, basicamente, ontem de manhã fomos ainda visitar novamente Bruges, ver mais um bocadinho, ainda fui a outros sítios em Bruges, fomos ver uma parte em que não tinha encontrado no dia anterior, também andámos mais calmamente. Mas é também tudo a ver na zona do Market Hall,
tudo naquela zona. Tem o Belfort, depois à beira do Belfort tem outra zona que é a Church of the Christ Blood, algo assim, que foi essa parte que fomos ver ontem de manhã. Tudo muito bonito. Andamos mais um bocadinho por lá, ainda fui outra vez à casa mais antiga de chocolate para ver um chocolate quente de Speckles, estava divinal, criança feliz autêntica, muito bom. E depois andámos mais um bocadinho, fomos ao hotel buscar as coisas e fomos então de comboio para Ghent. Em Ghent estive com uma aluna minha, a Sara, e ela mostrou-nos as partes principais e basicamente em Ghent, eu não sei o nome dos edifícios, tenho que admitir, porque tem lá vários e são todos muito à volta da mesma zona. Tipo, tenho aqui um tronco de lado, depois passas a ponte, tenho outro tronco da ponte, então tenho muitas catedrais e tudo mais. Então, basicamente, vocês indo a Ghent, vocês conseguem ver aquilo basicamente numa tarde, se não tiverem que entrar em museus e tudo mais, mas conseguem ver exteriormente as coisas numa tarde à vontadinha. Mas, honestamente, eu recomendo verem também à noite, porque à noite acho que ficou tudo muito mais bonito. A meio da tarde, comecei a perceber que estava a ficar com pouca bateria e ainda por cima eu gravo com o telemóvel para não ter tanta abanar tanto, porque, por exemplo, a máquina grava muito bem, mas tem um problema, ela não tem estabilizador, então eu vibro muito. E da última vez que eu gravei o vlog de Budapeste, as pessoas disseram que tinha que gravar com mais calma, não é? Então, com a máquina mais complicada, então tenho gravado com o telemóvel. No entanto, chegou uma hora que eu comecei a ter pouca bateria, precisava de bateria para vir para o hotel. Pronto, depois fomos, ainda durante a tarde, foi bem difícil encontrar um sítio onde lanchar, porque parece que tudo fecha às 2 ou 3 da tarde e depois só a hora de jantar, não tenho tipo quase nenhum sítio para lanchar, mas fomos a um que era muito bom, comi um bagel de pulled chicken, usam muito aqui, pulled chicken, muito bom por acaso, um bagel, e as batatas eram tipo batatas em formas de waffle, eu suspeito que aquilo era batata tipo cozida, depois esmagada e frita, tipo, a textura era impecável, era incrível. E depois, à tarde, fomos a um restaurante de comida típica de lá, que foi um estofado de peru, muito bom, de peru, oh santo Deus, eu estou parva, de porco, de porco, muito bom mesmo, e ainda comemos, dividimos pelos três, por três, porque eu normalmente não gosto muito de comer sobremesa e estava cheio, um creme brûlée. E pronto, depois saímos do restaurante lá para as 10 e tal, ir até a casa da minha amiga buscar as malas e depois ir de comboio para, ir de comboio não, ir de trem para a estação de comboios e depois da estação de comboios meia hora de viagem para Bruxelas. Chegamos muito tarde a Bruxelas, ao hotel onde estávamos, que é um hotel, por acaso, bastante cozy, muito engraçado. Eu estou aqui na zona exterior, o quarto está aqui atrás, aqui tem uma zona fechada, tipo uma espécie de marquise, estão a ver? Muito engraçada. E então chegamos bem tarde, tinha o senhor a receber-nos, eles mostrou-nos ligeiramente como é que é, e entretanto já estamos prontos para sair. Já comemos o pequeno almoço é bastante simples, é uma coisa mais pequenina, sem dúvida, mas em termos de ser cozy e confortável, é muito cozy mesmo. Tipo, dormimos até mais tarde, digamos, e pronto, foi bastante bom, porque tem mesmo muito dia de ontem. Hoje vamos aproveitar para visitar Bruxelas, ver um bocadinho de Bruxelas. À noite também vamos ver os mercados de Natal. Em Ghent ainda não tinha, mas quando sair este vídeo já vai ter, basicamente, por isso, yeah. Nós não tivemos a sorte porque acho que vai mesmo literalmente vir este fim de semana. Nós fomos no dia antes de eles abrirem. Não, correção, no dia 1, e não, é no fim de semana a seguir, afinal, é no 7. Ok. E pronto, agora vamos sair, entretanto, para ver Bruxelas, visitar Bruxelas. Muito nice, bora lá. Ah, esqueci-me de dizer, também fomos a uma loja, outra loja de chocolate, que foi a Dumont. Eu basicamente estive a pesquisar online quais eram as mais interessantes. Há imensas, tipo em Bruges nunca vi tanta loja de chocolate, aquilo é mesmo um mundo para mim, tipo eu era feliz naquela cidade, sem sombra de dúvida, especialmente pelo chocolate e pelos waffles. Mas eu vi que estas eram os melhores, eu não esqueço que era provar, eu simplesmente comprei duas caixas, uma para mim e uma para dar aos meus pais, e uma tablet de chocolate e foi. Apesar de também ter comprado The Old Chocolate House, comprei nesta, mas já comi todos, por isso, yeah. Será que apanho neve? Hã? I can't apanhei any snow. Come here! Please! Ah, está na minha roupa. We are going over there! Por acaso não sei. Look at Bruno with his new jacket. Como habitual, já sabem como é que é, nós fazemos sempre os nossos passeios a pé até a nevar. Até a nevar, estamos aqui. Por agora trouxe o gorro na mala, caso isso diga que é preciso. Mas o nosso hotel está mais ou menos a 30 e tal minutos do centro. E estamos aí, já estamos a um pedacinho a andar. Está geladinho, mas aguenta-se bem. Sem dúvida. Agora está mais neve. Está little snow.
Era mesmo fixe eu conseguir uma fotografia com snow incluída, com snow, com neve. Mas à partida não. Eu não sei se onde isto está-nos a mandar é para ali, mas suponho que sim, aqueles edifícios assim pontiagudos, suponho que seja para esses lados, porque já estamos mais perto, já estamos a mais do meio do caminho. Mas pronto. Esquece! Ai, meu Deus, que linda! Meu Deus! Rocha, olha a Ferreira Rocha diferente. Meu Deus, esquece! Eu vou ter que colar mais coisas destas. Isto é um no mundo. Eu acho que vou fazer a viagem mais cara de sempre, que é comprar chocolates. Isto para dar Natal também é muito fixe. Chegámos, entretanto, ao hotel, são quase 8 horas, os maluquinhos que decidem andar a pé e basicamente o hotel está em hora de distância do centro, mais ou menos, a caminhar 2 km, yeah, são mais ou menos 2 km, e apanhámos bastante frio, mas pronto, chegámos. E aqui no hotel é fixe porque tem sempre bebidas e alguns, não é aperitivos, mas tipo algumas coisinhas, tipo fruta e assim, para comermos quando quisermos, o que é nice, por isso aqui um bocadinho vamos beber um chá. Mas em relação ao vlog da viagem, acho que posso dar hoje como terminado, apesar de eu ainda estar aqui amanhã. Vai ser muito mais à volta do mesmo, na parte da Bruxelas, porque vamos passar pelos mesmos sítios, mais para ir a algumas lojas que queríamos ver com mais atenção, comprar se calhar mais algumas lembranças e tudo mais, e pronto, vai ser mais à volta do mesmo. Por isso, este foi o vlogzinho da viagem a Bruxelas. Bruxelas? Não, Bélgica, porque foram mais sítios, né? Mas espero que tenham gostado, que tenha ajudado de alguma forma. Se caso vocês queiram vir algum dia visitar, aconselho vivamente, principalmente alguém amante com chocolate e waffles como eu, porque
porque eu sigo o cheiro. Amanhã tenho que comer mais as últimas waffles. Nem sei se vou comprar para levar para Portugal. Eu sei se é igual o sabor ou não. Deve ser idêntico. I don't know. Mas pronto, espero que tenham gostado deste vídeo, se tenham divertido e vemo-nos então no próximo vídeo.